Gente, é o seguinte, tem novidade no caso Ana Paula Campestrini. Olha só, foi encontrado um celular usado por Marcos Ramon, indiciado por ter atirado nela. Neste aparelho, existem provas de que ele já planejava o crime cerca de 1,5 mês antes da execução de Ana Paula. Bom, você já viu aqui no BG que o ex-marido dela, o Wagner Organauskas, presidente do clube Morgenal, agora já destituído, foi acusado como mandante do crime. Segundo investigações, ele contratou o amigo e diretor da instituição, o Marcos Antônio Ramon, para matar a ex-mulher. Bom, o crime foi no dia 22 de junho, no Santa Cândida, aqui em Curitiba, quando ela chegava em casa. Ana Paula deixou 3 filhos, de 9, 11 e 17 anos. A motivação seria o fato de Wagner não aceitar o fim do relacionamento, né? E também o fato dela estar se relacionando com uma outra mulher e ainda a briga, disputa por bens. Seriam esses os fatores. A moto usada por Marcos no dia do crime foi encontrada quase 1 mês depois, desmontada e com partes enterradas na zona rural de São José dos Pinhais, região metropolitana de Curitiba. O ex-marido, Wagner Organauskas, o amigo Marcos Antônio Ramon, já são réus no processo e vão responder por homicídio qualificado. O Bittar está aqui no estúdio junto com a gente, né? E agora, inclusive, queria saber o seguinte, né, Bittar? O que tinha de provas dentro desse celular? Queria que você contasse pra gente como que esse celular foi encontrado. Essa parte do celular ter sido encontrado, já foi até um pouco curiosa, porque esse celular estava lá no Clube Morgenal, foi um funcionário do clube que acabou encontrando esse aparelho que ficou ali cerca de 1 semana, ficou carregando numa tomada ali do clube. Ele acabou pegando e quando ele tentou acessar o celular, ele viu que não estava conseguindo ligar, ele insistiu para tentar ligar no modo de segurança e conseguiu. E a partir daí ele ficou surpreso com o que ele acabou encontrando. Apenas 2 conversas dentro do aparelho celular. Uma conversa era do Marcos Ramon com ele mesmo, com outro número do aparelho celular, inclusive o número que ele passou para a DHPP, para a delegada Tatiana Guzelo, que acabou trazendo essas informações. Tatiana Guzelo, né? Acabou trazendo à tona várias informações sobre a Ana Paula Campestrini, ou seja, ele tinha os documentos da Ana Paula, sabia os números dos documentos, sabia os endereços, sabia os carros que às vezes a Ana Paula acabava utilizando, inclusive de uma outra Ana Paula que era amiga da Ana Paula Campestrini, ela acabava pegando carona algumas vezes, ou seja, ele tinha informações sobre o passo a passo da Ana Paula, sabia o que ela fazia, como ela fazia, onde ela ia, quando ela voltava. O que não sabiam até então, Jasson, era o endereço da Ana Paula Campestrini, até porque ela não queria passar por medo de que acontecesse alguma coisa com ela ou com a Luana, que era a atual companheira da Ana Paula. E por isso, mais um indício forte de que Marcos Ramon seguiu ela do Morgenal para saber onde ela morava e lá ele aproveitou para cometer esse crime. Mas foi um funcionário que acabou encontrando esse aparelho, estava largado lá no clube e quando ele conseguiu acessar o aparelho, ele acabou percebendo que dentro tinham informações sobre a Ana Paula. E não só isso, Jasson, tinham informações sobre a moto comprada por Marcos Antônio Ramon. A mesma moto que ficou um tempo dentro de um galpão no Clube Morgenal e a moto que você bem trouxe agora, que foi encontrada desmontada numa zona rural lá em São José dos Pinhais. Ou seja, todas as provas apontam que Marcos Antônio Ramon foi o atirador e agora comprovado que ele comprou essa moto. Inclusive, marcou o encontro para comprar essa moto e a imagem da moto mostra claramente que essa moto que ele estava comprando era do mesmo modelo e também não tinha o retrovisor esquerdo, Jasson. E isso tudo desse celular já era de 1,5 mês antes da morte, quer dizer, então já havia ali uma espécie de planejamento nesse celular. E trazia o quê? Trazia informações do dia a dia, do passo a passo da Ana Paula, é isso, né? Exatamente, Jasson. E nessa conversa com esse suposto vendedor da moto, a marcação do encontro ali para ele pegar a moto e fazer o pagamento foi o dia 9 de maio. A gente está falando de mais de 40 dias aí antes do assassinato da Ana Paula Campestrini. O crime foi no dia 22 de junho. Esse crime pode ter sido ainda começado, pode ter, o planejamento desse crime pode ser muito anterior ainda ao dia 9 de maio. Ou seja, fazia algum tempo já que o Marcos estava planejando matar Ana Paula Campestrini e, segundo a polícia, a mando do Wagner Organauskas. Pois é, o funcionário encontrou um celular usado, né, por Marcos lá nas gavetas da secretaria do clube. O aparelho estava junto com outros eletrônicos que iriam ser jogados no lixo. Enfim, o Wagner e o Marcos Antônio Ramon não estavam mais no clube e eles estavam fazendo uma limpeza lá no que fosse deles, enfim, para limpar a casa. Ele resolveu ligar o aparelho para saber, né, quem era o dono, e acabou descobrindo que havia, então, notificações de conversas. E foi aí que veio, então, essa revelação, como disse o Itá. No pequeno WhatsApp apareceu de cara dois contatos. Uma foto do Marcos escrito endereço e uma outra embaixo escrito moto com a foto de uma moça. Clicando, puxei as mensagens para cima e estava lá três fotos da moto. A moto vermelha que estava dentro do barracão que foi usada no crime. Exatamente. Aí nós fomos olhar o que teria então no contato endereços e estava ali alguns endereços como o da Ana, o da Luana. Pois é, e também durante o depoimento, a delegada explica com o celular em mãos que Marcos tinha informações detalhadas da rotina, né, da Ana Paula Campestrini, não é, Bittar? Exatamente, Jasson. Tinha todas as informações, tinha, como eu falei, tinha documento pessoal, tinha os carros que ela acabava utilizando, inclusive de uma colega dela, uma outra Ana Paula. Ou seja, ele já tinha noção do que ele queria fazer. E eles começaram, a partir dali, a planejar a data em que esse crime seria prometido. Inclusive, anteriormente, a polícia já teve acesso a outro celular ali utilizado tanto pelo Wagner quanto pelo Marcos Antônio Ramon e também de um outro rapaz que teria tentado apagar ou apagou parte dessas mensagens, que o Marcos Ramon conta exatamente o dia e o horário que ele marcou para Ana Paula. Ele manda para o Wagner. Marquei com ela na terça-feira, às 9 horas da manhã, e foi aquela terça-feira que ela foi assassinada. Já. Tem mais uma parte, mais um trecho aí da delegada. Vamos ouvir. Ele coloca todos os dados aqui da Ana Paula Campestrini, vítima, como telefone, aplicativo de motorista, também Facebook da Luana Mello, que era a convivente, né, da vítima, os veículos que elas utilizavam, se moravam juntos. Pois é, e aí é o seguinte, né, tanto o Wagner Organauskas como também o Marcos Antônio Ramon, diante de todas estas evidências e da investigação da polícia, doutora Márcia, eles ainda negam que tenham qualquer participação nesse crime. É, se vê, toda vez que estamos revisitando esse crime, a gente fica mais assustado com a frieza deles, ou seja... O período agora, 14 tiros já era bastante assustador, né, por si só, mas você vê toda uma organização, eles tinham entre eles, né, 5 ações referente à guarda das crianças, referente aos bens, à própria separação deles, e que naquele momento ele estava perdendo, né, ele se perde o controle, inclusive, numa audiência, né, judicial, com uma juíza, que foi necessária a intervenção de outras pessoas. E dali em diante você vê, cada vez que revisita alguma coisa, assim, que esse planejamento estava sendo o mais minucioso possível, né? Eles pretendiam fazer isso da forma mais controlada possível, né? Até marcando exatamente com ela, para que ela fosse praticamente ao encontro da morte, né? Que ela fosse ao clube, que é para pegar algo que ela tinha desejo, que era poder ver os filhos dela dentro do clube. E daí, nesse momento, eles executam tudo aquilo que eles tinham pensado antes, né? E em relação à moto, Bittar e doutora Márcia, quer dizer, a polícia só foi encontrar a moto um mês e meio quase depois do crime, né? Eles negaram a existência dessa moto, inclusive, né? Que ela estivesse lá dentro do clube e tal, né? Mas agora você vai ver que a delegada vai mostrar, inclusive, na tela do celular, as fotos da moto vermelha que o Marcos estava prestes a comprar no dia 9 de maio, quase um mês e meio antes do crime. Quer ver? O que tem aqui nessa dia 9 de maio? Sobre a moto, sim, posso te ligar. Daí o interlocutor manda uma foto. A foto é do mesmo modelo usado do crime, inclusive com um só retrovisor, né? Em um só retrovisor, ok. E aí mais foto da moto numa casa, ok. Mais foto da mesma moto, de fato, sem placa também. Quer dizer, as características batem, né? Um retrovisor sem placa, enfim. É situação que a gente observa desde a moto que estava lá, que o funcionário teria tirado foto no clube. Inclusive do chassi. Do chassi, né, que foi encontrado um mês e meio depois, e agora aparece ainda essa prova aí da compra dessa moto, né? É que a moto foi comprada, essa moto ela esteve no clube e depois ela foi encontrada desmontada, embora eles tenham tentado raspar o número do chassi, como esses veículos eles têm um sistema de redundância, foi possível identificar em uma outra plaqueta que se tratava também da mesma moto que estava desmontada, enterrada e num imóvel de uma pessoa com um vínculo com eles. Ô, Bittar, agora tem um trecho aí também, né, Bittar, pra gente mostrar, que é da conversa do Marcos com o vendedor, né? Exatamente. Os dois já negociando, né, a intermediação, o pagamento, onde seria feito, o encontro marcado, até porque a polícia agora também vai ter que ouvir esse vendedor, né, saber de onde surgiu essa moto, até para comprovar de vez, né? Já tem aí provas mais do que suficientes, a polícia já entregou esse inquérito policial, mas sempre vai colocando, entregando à justiça mais provas sobre esse crime. E a gente falou muito rapidinho, Jasso, sobre a situação deles negarem o crime, né? E uma informação importante, a defesa do Wagner Organauskas renunciou à defesa do Marcos Antônio Ramon. Ou seja, Marcos Antônio Ramon agora tem um outro advogado e o Wagner outro. Ou seja, a partir de agora, nas estratégias de defesa, pode surgir até que um tente jogar a culpa do crime para o outro. Ou seja, o Wagner queria alegar que ele não queria a morte da Ana Paula ou que queria só dar um susto na Ana Paula e que o Marcos Antônio Ramon teria cometido o crime aleatoriamente, né, ou por vontade dele mesmo e não a mando do Wagner Organauskas. Agora são essas possibilidades e que vão surgir novos depoimentos a partir das audiências de instrução, porque eles podem sim mudar as versões apresentadas à Polícia Civil e aí um dos dois pode confessar o crime ou jogar o crime nas costas de outra pessoa. Jasson. A delegada, inclusive, ela mostra um trecho da conversa do Marcos com o vendedor da moto lá, quer ver? Eu quero muito essa moto aí, gostei dela, tá bonitona, né? Com nota ainda. Então, igual eu tava dizendo na descrição, né, que ela tá novinha, ela mesmo, entendeu? Pneu, relação, ela mesmo tá inteirinha novinha, entendeu? Tô com nota fiscal, tô com carnê, tô com manual, tá na minha mão, entendeu? Ó, então, Pia, traz tudo que você tiver dela aí, entendeu? Ficar com essa moto aí, Pia, tô com a mão na mão também, sabe? Vai lá e volta, entendeu? Não dá nada. E aí é o seguinte, aí tem um trecho, né, que, da conversa, que ele marca para ir ver a moto. Marca, inclusive, o local. Quer ver? Ó, roda aí. Porque você não quer vir ver aqui, daqui a pouco ela já vamos às 9h30, pode ir. Para não no Capão do Empuê, ele deu botão no Capão do Empuê, ele fica até mais perto para mim. Só tempo de me arrumar para poder chegar e não terminar o Capão do Empuê, então. Então, demorou, Piazão. Daí na que estiver meio perto, você me avisa, beleza? Então, beleza, vou me trocar aqui, já tô indo então aí. Já tô indo, tô encontro aí. Já tô dentro do carro aqui, tô lá na caleta do Expresso. Passou o terminal sentido centro, tá? Na caleta do Expresso aqui. Bom, aí é o seguinte, tem mais nessa história aí, né? Então aí marcaram o encontro, foi lá, enfim, né? Tudo leva a crer que realmente houve essa negociação, até porque depois você já sabe tudo que aconteceu com essa moto, a gente já mostrou aqui por diversas vezes. Agora é o seguinte, além do celular, o funcionário também encontrou um caderno de anotações de Marcos Ramon. E dentro dele tinha um contrato com uma imobiliária da compra de um apartamento que seria pago pelo Wagner Organauskas. Como assim? Veja. À medida que a gente foi organizando as coisas do Marcos, a gente achou um caderno e alguns contratos de imobiliária que achamos que poderia ter a ver com o imóvel que o Marcos comprou, né? Que agora a gente sabe que pode estar em posse do Marcos, mas quem comprou foi o Wagner. Olha, tem mais. Deixa eu trazer mais aqui para você. Mais novidades. O funcionário também descobriu que havia assumido R$20 mil dos cofres do clube. Esse valor era referente a uma carta de consórcio do clube que foi vendida por Wagner e Marcos sob o pretexto de pagar as contas do clube. Aí o funcionário ligou para a empresa do consórcio e confirmou que a carta havia sido vendida pelo valor de R$20 mil, mas que o valor não foi transferido ou depositado, mas foi retirado em dinheiro vivo ou cheque. Escuta só. Eles insistiram em vender esse consórcio a pretexto de pagar contas do clube. E hoje a gente recebeu um e-mail informando que sim, foi realmente esse o valor pela parte que comprou, de R$21 mil. Sim. E que esse valor não foi depositado em conta, esse valor foi entregue em dinheiro, provavelmente ou em dinheiro em espécie ou um cheque. Doutora Márcia, a investigação, ela de certa forma já tinha sido encaminhada, né, ao Ministério Público. Agora se junta todas essas provas novamente. Qual que é o processo daqui para frente, doutora Márcia? Bem, já se encontra nas mãos já do Ministério Público, a denúncia já foi feita, o juiz já tem ciência, mas podem ser aditadas mais informações, ele podem sim levar isso. E com certeza isso dá um bojo probatório melhor, né? Uma vez que você vê realmente coisas que aconteceram antes, essas conversas. Até agora não se sabia a origem da moto, agora se sabe a origem da moto, isso também é importante. Mas essa situação desse dinheiro, desses 20 mil, se mexer no caixa do clube, Bittar, você acha que é isso que os une também, esse problema do dinheiro? Na verdade, o que isso mostra é que talvez os R$38 mil sejam só uma parcela do crime encomendado pelo Wagner Organauskas, ou seja, esse pagamento pode ter sido ainda maior com relação a esse dinheiro desse consórcio e também ao apartamento que o Marcos Ramon tem em posse dele agora e que foi pago pelo Wagner Organauskas, ou seja, pode não ter sido R$38 mil. Wagner não queria pagar R$67 mil para Ana Paula, de dívidas que ele tinha que pagar, não queria dividir os bens, mas foi capaz de pagar muito mais para matar a ex-mulher e pagar isso para o Marcos Ramon, que, como já trouxe toda essa investigação, era um capanga do Wagner. Tudo que o Wagner mandava o Marcos Ramon fazer, ele ia lá e fazia. Muito bem, a gente segue acompanhando, né, as novidades que vão surgir, muitas devem surgir ainda ao longo aí, desse processo todo, né? Aqui no Balanço Geral a gente deixa você sempre bem atualizado também. Obrigado, viu, William Itá? Obrigado pela sua presença ao vivo aqui no estúdio do Balanço Geral.